A plataforma consumidor.gov.br ganhou agora uma versão atualizada para acesso via celular. As demandas aumentaram nesse período de isolamento social. A plataforma consumidor.gov.br foi repaginada e acaba de disponibilizar ao consumidor, na palma da mão, uma nova versão para celular. O aplicativo pode ser baixado de graça nas lojas virtuais e tem o mesmo conteúdo já disponível na plataforma online. Essa versão está muito mais ágil, funcional e bem mais intuitiva para o usuário. O aplicativo facilitou e muito a vida do Márcio. Hoje, com o aplicativo consumidor.gov, eu faço reclamação e o fornecedor. Me procura para resolver o problema. Já são mais de 2 milhões e meio de reclamações registradas, mais de 2 milhões de usuários cadastrados, além de aproximadamente 800 empresas participantes. Significa a mesma agilidade e funcionalidade do site, é, mais fácil aos consumidores. Nós temos 80% de êxito avaliado pelos próprios consumidores. Num prazo médio de seis dias. Então é, confira lá consumidor.gov.br, um sistema é, para você, consumidor.